Olá meninas, tudo bem com vocês? Ó, hoje eu vou ensinar a fazer esse laço aqui, ó. Não é um laço, né? Esse acessório de fogueira aqui pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Se vocês já gostaram da ideia aí, já deixa o like de vocês, já inscreva no canal. Olha só que legal que ficou, tá? Um acessório diferente. Pra chamar bem a atenção aí nas festas, né? Ó como que fica. Aqui tá claro, mas no escuro isso aqui faz um efeito bem bacana. Então já deixa o like de você, se inscreva no canal e vamos no nosso passo a passo. Vamos aos materiais, meninas. Vamos usar aqui 80 centímetros dessa fita aqui, tá? Ela é uma fita de 38 milímetros. Ela é essa aqui que eu tô usando, ó, da Cinebu. Então, 80. Isso aqui é uma rendinha que eu tinha aqui de poliéster, tá? 80 centímetros também. Vou usar aqui o cordão de pompom, não tem o tamanho certo que eu vou colocar de acordo com eu necessitar, então essa vai ser só um pedaço pequeno. 12 pedaços de feltro, o tamanho de 4 por 6,5. 4 por 6,5. Vamos precisar também de um círculo de feltro. Aqui eu tô usando um de 8 centímetros, tá vendo? 8 centímetros de diâmetro. Um pedaço de feltro para prender o nosso bico de pato. Aqui o nosso bico de pato é um de 7,5. E 8 pedaços de tule. Tô usando 4 vermelho e 4 amarelo, tá? Vocês podem usar outro tipo de tecido que vocês tiverem aí para fazer o teste. Aqui o tamanho aproximado, eu falo aproximado assim, que eu não cortei certinho não, porque como eu vou fazer a fogueirinha, não precisa ser exato não. Ó, vai ter 16,5 aqui por 12, mais ou menos isso. Então, 4 vermelho e 4 amarelo. 4 pedacinhos. Primeira coisa que nós vamos fazer é... Ah, tá. E o botão de LED, viu? Tava esquecendo de falar aqui. Esse aqui eu tirei de um brinquedinho, desses brinquedinhos aqui, ó. Esses spinning aqui. Tirei dele, tá? Em algumas cidades vocês vão encontrar fácil, outras não. Então, vamos lá. Vou pegar aqui nossa fita. Quem quiser alinhavar separado, pode. Quem quiser alinhavar juntos, pode. Essa aqui eu vou tentar fazer junto. Outro que eu fiz anterior, eu fiz separado. Vou queimar aqui as pontinhas para não desfiar. Pronto. Escolhi o lado aqui. Então, é 80 mais 80. Vou usar aqui uma linha comum de costura, que não vou pôr força nessa linha, né? Vou usar uma linha vermelha. Agora aqui alinhavar de fora a fora. Todinho. Alinhavar, se quiser ir puxando, ó. Prendeu. Continua aqui. Só subir e descer mesmo, não tem nenhum detalhe a mais aqui. Vou adiantar o vídeo aqui para não ficar muito longo. Cheguei ao final aqui. Vou pegar a ponta que terminei aqui, unir na ponta que comecei. E para eu saber qual tamanho que eu vou deixar, vou pegar aqui nosso círculo. E colocar aqui. Aqui eu vou ajeitar o tamanho que eu quero. Eu gosto de ir pelo outro lado aqui e ter mais ou menos o tamanho que eu quero que sobre aqui. Então, geralmente eu gosto de uns 2 centímetros sobrando. Aí é critério de vocês, quiserem fazer, né, mais curtinho, tá? Então, eu vou ajeitar aqui por trás os babadinhos, que dá certo também. Ajeitei, ajeitei. Quiser virar a frente só pra ver se você tá vendo como tá ficando.
que eu vou fazer aqui? Eu vou dar só um pinguinho de cola aqui pra ficar firme, enquanto eu acabo de arrumar do outro lado. Então, um nesse cantinho, um aqui nesse outro. Depois que vamos colar direito, viu? Sempre observando a distância, né? Que você quer que sobre aqui. Agora, já prendi 3 lados, vou virar aqui na frente pra arrumar aqui onde que nosso início aqui, fim da fita, que eu nem cortei aqui, ó, já... Acho que eu até colei aqui junto a fita e não cortei. Deixa eu tirar aqui a agulha. Arrumar a pontinha aqui. Dar um pinguinho de cola aqui por baixo também. Depois que colou, pode cortar essa pontinha da fita. Quem quisesse, né, tipo, amarrar a pontinha, eu não amarrei, porque eu ia passar cola, tá? Agora, vamos ajeitar aqui. Colar aqui em cima. Essa cola minha tá vazando, tá beleza. Ó, agora vamos colar melhor nossa sainha aqui, né? Deixar mais redondinha. Agora pode ser aqui por cima, ou se vocês preferirem, aqui por baixo. Colocar, segurar. O que eu faço aqui? Eu venho aqui por trás e vou ajeitando agora as pontinhas que ficaram aqui sem colar, pra deixar tudo colado, ó. Não deixar o feltro sobrar, não. Então, vou aqui por trás, procuro as pontinhas que estão sobrando, vou arrumando. Quem quiser deixar isso aqui pro final, pode também, tá? Já tô fazendo aqui pra adiantar. Ó, o que que eu faço aqui agora? Vou pegar aqui. Esse aqui é opcional, tá? Eu gostei de colocar esse aqui no lacinho que eu fiz, por isso que eu vou colocar nesse também. Só pra dar um tchan aqui, né? O amarelo com... Como eu tô usando o tule amarelo com vermelho, eu quis colocar o pompom amarelo aqui só pra dar um contraste mesmo. Como São João aí, as festas juninas aí são bem coloridas, né? Só pra colorir mesmo. Quem não tiver, pode deixar. Vou contornar aqui, bem na pontinha aqui da nossa fita, de nossa renda. Só para acompanhar mesmo o contorno. Concluir aqui logo. E nós vamos pro próximo passo. Cortar o excesso do pompom aqui.
Queima a pontinha desse pompom pra não desfiar. Pronto, colado. Então, nossa base aqui, nossa saia da fogueira já está pronta. Lembrando que fita, tá? A que vocês vão colocar aqui é opcional, pode ser lisa, estampada, o que vocês tiverem aí. Vou aproveitar o material de vocês. Ó, o que vamos fazer agora? Vamos fazer agora a nossa fogueira. Como que eu faço nossa fogueira? Vou pegar um pedacinho desse aqui por vez e mostrar pra vocês. Vocês podem enrolá-lo todo, fazer um rolinho mesmo aqui, tá vendo? E passar cola aqui no final. Agora, eu prefiro fazer assim, ó. Isso aí é jeito de cada um. Passa um pouquinho de cola quente, dobro. Passo mais um pouquinho de cola. Dobro. Colo os dedos também. Um pouquinho, só um risquinho, só pra prender mesmo, que o feltro acaba que segura bem. Então, vou fazendo isso, ó. Passo, enrolo. Até o final. Não precisa passar esse tanto que eu tô passando de vezes, não, viu? Isso aí, é como eu falei, é critério de cada um. E quem quiser, né, deixar a lenha mais fininha, é só diminuir naquela largura que eu deixei. Pronto. As pontinhas pode deixar assim, ó, não precisa ficar retinha pra ficar parecendo a madeira. Só passar aqui na pontinha pra não soltar. Ó como ficou, um rolinho mesmo. Então, aqui, como mostrei, não vou fazer com todos pra vocês verem, mas só pra ver o início, ó, cola. Enrola. Cola. Enrola. Tá vendo? Mesma coisa. Vai repetir isso aqui com os 12 rolinhos. Isso também depende da altura das cercas, da cerca, né? Da fogueira que vocês querem deixar. Quem quiser a fogueirinha baixa, né? Usa menos. Pronto, ó. Mais um pedacinho de lenha aqui, pronto. Eu vou fazer com os outros aqui e já volto. Rolinhos aqui todos prontos, né? Vai ser nossa madeirinha aqui. Não precisa deixar a pontinha certa, porque é pra simular madeira mesmo. O que nós vamos fazer? Pegar de 2 em 2 aqui. Essa parte que é onde que é a emenda do feltro, né? Pode deixar pra baixo. Agora, vamos pegar mais 2 pedaços. Marca aqui, ó. Não põe na ponta, põe um pouco mais distante da ponta. Esse aqui também. Fazendo assim um X. E do outro lado aqui é a mesma coisa, ó. Tenta manter a mesma distância de um lado para o outro. Então, mais ou menos aqui. E aqui é a mesma coisa. Pinguinho de cola. Pronto, a nossa base aqui da fogueirinha já ficou pronta. Agora é só colocar seguindo esses que já estão aí. Cola aqui. Pega uma base. Uma lenha, né? Aqui é a nossa lenha. Segurar aqui nossa lenha. Mesma coisa.
Vamos continuar. Eu quis que minha fogueirinha ficasse um pouco mais alta, então fiz 12 pedacinhos, né? Aí quem quiser a fogueirinha mais baixa, tá? A critério, só a ideia mesmo, né? Ó, esse tamanho de fogueira aqui já é um tamanho bom. Tem que tirar esses excessos de cola todo, não deixar nem um pedacinho aqui desses fiapinhos de cola. Tem que tirar tudo. Ó, assim que tá. Mas eu vou colocar mais. Deixar nossa fogueira bem alta. A emenda ficou sempre pra baixo, então ela não fica aparecendo, ó. Emenda. Aqui pra baixo. Quase chegando no tamanho que eu quero. Pronto, chegou na altura que eu queria. Eu deixei aqui, ó, 3 lenhas de cada lado, ó. 3 pedacinhos de cada lado. Todos iguais. Agora, tirar esses fiozinhos de cola. Deixa eu tirar aqui. Pronto, base pronta nessa saia. Fogueirinha pronta. Agora, vamos usar nosso tule aqui. Como eu falei, eu usei 4 pedaços amarelos e 4 pedaços vermelho. O que que eu faço aqui, ó? Vou intercalar 2 pedaços amarelo. Não tem problema ficar torto, tá? Com 2 pedaços vermelho. Tá grudando aqui um no outro. Deixa eu afastar aqui. Pronto. Pronto. Deixa eu chegar pra cá pra vocês verem melhor. Então, aqui tô pondo o segundo vermelho aqui sobre os amarelos. Mesma coisa, ó. Mais uma camada amarelo. Mais uma. Agora, as duas últimas aqui do vermelho. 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 Isso é para simular nosso fogo. Ó. Aí vocês vão escolher. Se quer deixar pro lado de fora o lado vermelho, né? Assim. Ou o nosso lado amarelo. Eu vou deixar aqui o lado amarelo desse. O que eu faço aqui? Pego o nosso LED aqui, vou colocar no nosso meio, só para ter a noção aqui de como vai ficar. Dividir o meio certinho, achar nosso centro aqui. Deixa eu achar nosso centro aqui. Aqui, nosso centro. O que que eu faço para ele não sair aqui do lugar, ó? Vou passar um pouquinho de cola quente aqui. Só para ele grudar um pouquinho. Deixar secar aqui um pouco. Que aí já não se perde aqui. Ó como ficou a parte de cima. Secou, já ficou preso. Quem quiser dar um pinguinho de cola quente aqui em cima, pode dar, mas não precisa não. Mas já fica bem fechadinho aqui, ó, quando o paninho da fogueira. O que que eu faço agora? Agora eu pego nossa base, nossa fogueirinha aqui, e vou colar aqui em cima do nosso laço. Tá vendo? Aqui na lateral, pra vocês verem. Vou colar em cima do nosso laço. Passar aqui nas duas últimas fileiras só, a cola aqui. E colocar aqui bem no centro. Segurar para ficar bem preso isso aqui.
Pode apertar, né, que o feltro ele volta. Ó. Ó como que tá. Isso aqui é só uma ideia, né, gente? Isso aqui você pode fazer muita coisa com isso. Poderia ser um laço aqui por baixo, mas eu quis fazer a fogueirinha. Agora, vamos colocar nosso fogo na fogueira. Vamos ver se tá funcionando aqui, tá? Podem passar a cola aqui ou pingar aqui dentro, tá vendo? Eu vou pingar lá dentro para não correr o risco de enfiar aqui e melar nossa cerquinha. Então, eu vou levar a cola quente lá dentro. Vou pingar lá no fundo, ó. Uma quantidade boa para ficar bem preso. Agora, eu vou colocar nosso fogo. Segurar um pouquinho aqui. Vou pegar aqui por baixo, ó, só pra ficar preso. Enquanto vai secando um pouquinho aqui, o que eu vou fazer aqui, ó? Vou fazer nossa base aqui pro bico de pato. Vou dar um cortezinho aqui, outro aqui, passar o bico de pato aqui pelo centro. Pronto, aqui já tá colado. Então, aqui vamos fazer o seguinte, ó. Segurar aqui só para vocês terem uma ideia. Tentar pegar aqui a ponta desse lado com a ponta desse lado. Então, vou passar aqui só no centro por enquanto, ó. Só nesse risco. Eu gosto de fazer assim só para ficar bem preso mesmo. Como é um acessório maior, né? Para não correr o risco de soltar, aí eu fiz esses detalhes no feltro. Aí você pode colocar na tiara, né? Na faixinha. Aqui é só colar as laterais também. Aqui é a mesma coisa. Só colar nossas laterais. Pode deixar secar um pouquinho. Pronto. E nosso acessório fogueira está pronto, ó. Aí vocês agora podem puxar aqui o tule, né? Do jeito que vocês gostam aí. E vamos apertar aqui no centro para ligar o LED, ó, aqui na lateral, para vocês verem. Eu vou tentar apagar a luz aqui só para vocês terem uma noção. Ó, como eu tô gravando à noite, e aqui onde que eu tô só tinha essa luz que eu apaguei, então ficou bem escuro mesmo, só para vocês verem o efeito aqui da fogueira, ó, fogueirinha aqui saindo fogo. O LED tem 3 opções, né, de piscar, ó. Olha que legal. E a outra opção de piscar é só apertar o meio, né, e mudando os efeitos. Geralmente não vai estar em escuro total assim, né, mas só para vocês terem uma noção do efeito que vai ficar. Bem legal, bem diferente. Pronto, meninas, a dica de hoje foi essa aí, nessa fogueirinha aqui no bico de pato, né? Uma opção diferente nas festas juninas, julinas. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, já deixa o like de vocês, né? Usem a criatividade aí, né? Façam diferente, tá? Se vocês gostarem, deixa o like de vocês, se inscreva no canal, tá bom? Obrigada, beijos!